Hello, pessoal. Abram seu livro na página 5. Página 5, página 43. Por favor. E aí, como foi o final de semana de vocês? Como foi a semana? Vai começar o novo final de semana, né? A aula no final de semana é porque não tem como perguntar como foi a semana, né? Vocês vão dizer, ai, teve aula. Todo mundo com o livro aberto. Investindo em negócios. Vamos falar um pouco sobre investir em si mesmo, né? Que é muito importante investir em si próprio para depois investir nos negócios. Então, vamos lá. Nós temos um número muito grande de pessoas que investem em si mesmas, né? E ainda tem uma baixa muito grande também de pessoas que não investem em si, no seu potencial, nas suas habilidades, no seu poder de escolha. Resumindo, que não dão valor a si mesmas, né? E existe um grande também número de pessoas que supervalorizam outras pessoas e investem dinheiro, investem economias, investem ações em pessoas, né, porque acreditam no potencial delas e ganham dinheiro em cima do potencial daquelas pessoas. Como assim, Carlos Vitor? Que tipo de pessoas são essas que ganham dinheiro em cima do potencial das outras? Grandes empresários, grandes empresas que procuram tipo supermodelos, né? Cantores, mais lá o quê? Grandes professores, por último, mas também professores, palestrantes, que hoje em dia o que é que acontece? Não existe mais essa palavra palestrante, né? Hoje em dia é mais um coach, né? Um coach que vai lhe assessorar, lhe fazer acreditar naquilo que você não acredita. Então, vamos falar um pouco sobre investir nesses negócios. Gente, é muito importante a participação de vocês nessas aulas. Eu gosto que vocês interajam, mesmo que seja no chat, mas é super importante interagir, ter esse momento de interação comigo, ter esse momento de, como é que posso dizer? De leitura, roda de conversa, de debate. É muito importante, porque eu tenho que saber da participação de vocês. Né? Eu tava falando, eu falei no sexto, no sétimo, eu vou falar aqui também, porque como é uma coisa que eu citei no sétimo, vou trazer para cá. Estávamos comentando, os meninos muito questionando a questão de notas, tudo mais. Ah, é porque eu não tirei 10, eu não tirei nota baixa, e tá super, com a autoestima super baixa. Então, o que acontece? O aluno nota 10, vou explicar para vocês. Se eu já tiver explicado, me refresque no chat, por favor. O aluno nota 10, ele não está baseado nas notas que ele tira. Não somente. O aluno nota 10, ele é um aluno que é 10 por inteiro. Ele é um aluno educado, ele é um aluno simpático, ele é um aluno participativo, ele é um aluno companheiro, ele ajuda seus colegas, ele é criativo, é leal, é atencioso, questiona as aulas, busca, entende, compreende. Né? São diversas qualidades. E esse aluno nota 10, Carlos Vitor, ele não tem defeitos? Super. Quem não tem defeito, gente? Quem não tem defeito? Nós somos seres humanos, imperfeitos e detalhados de defeitos. Né? Totalmente. Não existe o bom sem defeito. Já ouviu esse ditado? Acho que minha avó dizia muito. Não sei se ao pai, ou mãe, tio, você já ouviu alguém dizendo: meu filho, não existe um bom sem defeito. Né, usa muito isso para política. Mas realmente não existe um bom sem defeito. Sempre existe, né, vai haver uma falha em cada pessoa. E cabe a nós criar meios para driblar essas adversidades, né? Então, vamos ler aqui nosso texto.
Nos capítulos anteriores, descobrimos a vasta gama de opções que a educação técnica e o superior podem oferecer à nossa carreira. Podemos pensá-las, inclusive, de forma continuada, sendo a técnica e a superior complementares no exercício de uma carreira. Vimos que a ampla variedade de cursos ofertada em nosso sistema educacional nos permite, entre outras finalidades, iniciar o exercício de uma profissão que, por sua vez, pode ser exercida em organizações diversas, como empresas, centros de pesquisas, órgãos públicos e até mesmo dentro de uma própria universidade. Aqui, esse primeiro parágrafo vem falar sobre as múltiplas funções que os cursos técnicos, tecnólogo e superior nos oferecem, que nós vimos antes, né? Nós conhecemos um pouco das profissões, como elas trabalham, como é a finalidade, qual é a ponta dessas profissões, né? Então, uma formação oferece várias opções, né? Oferece um leque de opções de trabalho, né? Você se formou em farmácia, não necessariamente você vai ter uma farmácia, não necessariamente você vai trabalhar em uma farmácia, mas você pode atuar em laboratórios, você pode atuar como realmente pode ser um proprietário da farmácia, você pode trabalhar apenas como um inspetor dos medicamentos daquela farmácia, você pode trabalhar como um chefe de drogarias dentro de um departamento público, né? Partindo para a área de educação, licenciatura, se forma um professor de português e inglês. No caso, você não necessariamente vai atuar em uma sala de aula, você pode sim trabalhar como tradutor de texto, você pode trabalhar como guia turístico em outros países, você dominando inglês, leva o pessoal do Brasil para conhecer outros lugares, né? Pode trabalhar também como dublador, né? Você pode trabalhar como o próprio YouTuber, né? Hoje em dia é bem comum, YouTuber é uma janela sem limite, você entra na casa de todo mundo através do YouTube. Beber um pouco de água. Dentro da própria universidade. Então, são um leque enorme. É isso que o texto vem quer nos propiciar. Além de todas essas opções, o profissional também pode aplicar seus conhecimentos na oferta de bens ou serviços ao mercado sem que necessariamente esteja empregado. Ele pode criar o seu próprio negócio. Mas o que leva alguém a abrir o próprio negócio? Uma vocação? Um perfil empreendedor inato? Será possível desenvolver um perfil empreendedor ao longo da carreira? A partir de agora, vamos estudar o empreendedorismo como uma opção de ocupação. Então aqui a gente vai ler uma tagzinha que tem aqui embaixo com essa personagem. A abertura de um negócio requer grande estudo sobre diversos aspectos. Além, é claro, do conhecimento específico da atividade afim em que o empresário esteja empreendendo. Portanto, estudar tudo o que cerca um negócio é fundamental para o sucesso de sua ideia. Lemos. Gente, alguém quer se habilitar a ler? Letícia L. Suiane. Alguém? Com licença, um instantinho. Alguém para ler, Joana, adoro ler, a Joana lendo.
gosto. Super amo a leitura da Joana. Eu vou ler, Vitor. Obrigado. O que leva um indivíduo a abrir seu próprio negócio? Durante os últimos anos, no trabalho com esta coleção, vimos a diversidade de desafios que envolvem a ação empreendedora. Debatemos sobre as características do comportamento empreendedor, sobre traços inatos e adquiridos que podem nos ajudar a empreender, sobre a importância da inovação, da criatividade e, claro, do conhecimento técnico. Continuo? Sim, pode continuar, por favor. Você já deve ter ouvido algum adulto dizer que decidiu abrir um negócio porque não queria ter chefe, ou queria ser seu próprio chefe. Será mesmo que isso é verdade quando nos lançamos ao mundo dos negócios? Muitas pessoas pensam que abrir um negócio é uma atividade simples, que não precisa de muito conhecimento. Basta ter o dinheiro necessário e pronto. Começar a trabalhar e ter lucro. Continua? Obrigado, Joana. Obrigado. Daqui a pouco continua. Deixa eu só esclarecer um pontinho aqui. Obrigadíssimo, Adel. Então, é necessário ter um estudo, é necessário ter uma aprendizagem sobre sobre determinado assunto no qual você quer atuar. Então, algumas perguntas eu preparei para vocês, né? Eu gostaria que vocês respondessem. Ou refletissem um pouco. Quantos livros de qualidade você leu ano passado? Deixa eu colocar essa pergunta aqui para vocês. Quantos livros de qualidade você leu no ano passado? Ou esse ano? Outra pergunta que eu separei, importantíssima. Você está acompanhando a evolução que está acontecendo nesse mundo globalizado? Múltipla informação. Estava falando sobre isso também. Ferramenta poderosa que todos nós temos. Ferramenta poderosíssima de conhecimento, fonte de saber. Hoje em dia nós temos isso. As pessoas deixaram muitos os livros de mão. E nós temos esse pequeno brinquedinho aqui, essa ferramenta poderosa que nos possibilita saber de informações, contém informações sintetizadas de fácil acesso para todos nós. O que é sintetizado, Carlos? Porque de primeiro, antigamente, alguns termos se desenvolveram de acordo com a idade de vocês. Vamos lá. Quando eu fazia o quinto, o sétimo ano, na minha época, eu tenho 24 anos, gente, sou velho, tão velho assim, tenho 24 anos. Quando eu pesquisar alguma coisa, algum termo, tipo assim, igual isso que nós estamos pesquisando aqui agora, nós estamos no nosso livro, de investir em si mesmo, né? Investir em negócios. Eu tinha que ler um livro inteiro na biblioteca para falar sobre aquele assunto. E era uma referência ou duas referências no máximo, porque a biblioteca também não era uma biblioteca, como é que eu posso dizer? Rica em livros, né? Era uma biblioteca com uma quantidade de livros limitada, quantidade de assunto limitada. Né? Eu tinha que ler aquele livro todo e tirar o máximo de informações que eu pudesse. Hoje em dia, no Google, você busca várias referências para várias coisas. E existe uma troca de informações muito rápida. Existe essa troca de informações muito rápida. Acontece uma coisa na China, 4 horas, 5 horas, 4 e 10, nós já estamos sabendo de tudo, com detalhe, pessoas cobrindo aquela área do acontecimento. Coronavírus aconteceu, né? Começou com o coronavírus, depois partiu o Covid, depois foi Covid-19, o novo Covid-19. Então, as informações chegam muito rápido através do celular, elas se espalham, se multiplicam muito rápido. E a gente tem detalhes da doença no próprio Google, né?
uma facilidade muito grande. Então, essa é uma ferramenta transformadora que nos possibilita de nos deixar antenados de tudo que está acontecendo ao nosso redor. Quando falo ao redor, realmente é a questão de globo ou mundo, né? Do mundo globo. Então, para que você tenha uma ideia, né? Para que nós tenhamos uma ideia, que existem muitos profissionais que tiveram sucesso no passado, mas deixaram de investir em si mesmos, né? E hoje, é o que eu quero falar, que hoje a consequência disso, né, é que muitas das pessoas, elas não se atualizam. Mal sabem mexer no computador, não sabem usar a rede social, não sabem usar os smartphones. E isso foi falta de investimento desses profissionais, né? O mesmo acontece com a gente. Eu tento me atualizar ao máximo sobre computador. Porque aqui em Araguaiaba é muito escasso a questão de cursos de computação. Primeiro tinha aqueles cursos na FGTEC, hoje em dia não tem mais, não. Aí, cada vez mais a gente aprendeu de no YouTube. Sou trancado com isso, eu sou muito fechado. Mas muita coisa eu tento aprender. Então, vamos começar assim, lançar uma pergunta para vocês. Por onde começar a investir? Onde começar a investir? Em mim? No projeto? Em quem eu invisto? Primeiro, começar a investir, você tem que investir para investir, tem que investir em você. Investir em você é que algumas bases, né, e metas para saber onde você quer chegar. Estamos entendendo? Por exemplo, tipo assim, vamos ver. Imagina que você é um piloto de viagem, né? Você concorda que precisa saber por onde exatamente você vai. Não é assim? O piloto de viagem tem que saber por onde você vai. Então, na nossa vida é assim também. Saber para onde vamos, onde queremos chegar, onde estamos indo, é fundamental. É fundamental para que tenhamos êxito em nossas carreiras, na nossa carreira. Você é tipo assim, tu não vai perder tempo estudando medicina se o objetivo é ser astronauta. Não existe, né? Por seu exemplo. Ou se você vai perder tempo tentando ser professor, se você quer ser médico, se você está sendo médico, se você quer ser professor, não perde. Pense em atividades que, tipo assim, que faz você se sentir bem e que te motiva a trabalhar com afinco. Agora, vocês estão numa ótima fase de pensar nisso. Em atividades que lhe proporcionem prazer de trabalhar. Carlos Vitor, eu quero trabalhar onde eu ganho, não importa onde, eu quero ganhar bem. Se ganhar bem te traz prazer, né? Te traz prazer. Não importa o que você vai, pelo que você vai passar. Beleza, tá no rumo certo, se você quer realmente. Agora, se ganhar dinheiro num lugar que não te faz bem, te traz desconforto, já não é tão bacana estar em um lugar como esse. Investir em um lugar como esse já não é tão bacana. Então, vamos lá. Segunda pergunta, como investir em mim? Carlos Vitor, como eu vou investir em mim? Investir em nós mesmos, gente, é buscar um equilíbrio entre vida pessoal e vida profissional. Tem que pesar igual as duas. É progredir nas duas, vamos dizer assim. Pesar igual e progredir. São diversas formas de investir em você mesmo, podendo ser, tipo assim, para faculdades e recursos técnicos. Ah, eu quero estudar, eu gosto de estudar. E quando eu vou estudar, para mim ver o que realmente, como eu vou me desenvolver. Então, essencial, extremamente essencial, para quem deseja seguir uma carreira de sucesso, né, é ter esse foco em mente. Quando terminar seu curso, quando terminar o nono ano, como supor assim, o importante é não ficar parado. Procure outras atualizações, procurar outras atualizações, né? A sua área para estudar, o seu momento de estudar. E pensar em que você, em como você quer se profissionalizar. Mas, Carlos Vitor, é tão cedo. Não, não é cedo.
Você tem que pensar hoje, se preparar hoje para o que está reservado para vocês amanhã. Se hoje você, por exemplo, assim, hoje você não tem dinheiro para ter o que você quer, né? Ter livros, ter. Mas a internet, que eu estou falando para você, a internet facilita. Aí, Carlos, eu acho que eu não vou passar no Enem para não fazer medicina. Mas o meu sonho é ser médico. Pega isso. Pega esse celular. Estuda, faz uma rotina de estudo, se dedica, né? A internet está repleta de livros. Então tem várias coisas para explorar: cursos de idioma, viagens de intercâmbio, saúde, né, envolvimento familiar e amizade. É importante fazer tirar um tempo livre, né, para estar com os amigos, com seus pais, avós, né, antecedentes, sei lá, tipo assim, pode lhe fazer muito bem, lhe fazer pensar na vida, né? Lhe proporciona um momento de prazer, de satisfação, de alegria, né? Bem-estar. Muito importante isso. Falo demais, minha gente. Então vamos lá. Nos últimos anos, novos empreendedores perceberam que, em um mercado tão competitivo, não se pode investir sem antes ter um grande conhecimento sobre o que será feito, além, é claro, de muito planejamento empresarial. Nesse capítulo, vamos conhecer o caminho que precisa ser percorrido pelo que desejamos investir em negócios próprios. Veremos que nada é tão simples quanto parece, mas também que os desafios não são intransponíveis, apenas requerem poder de observação, planejamento e muito estudo, como qualquer outro caminho em nossa vida profissional. O estudo sempre, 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 sempre está entrelaçado com o que nós queremos chegar. É isso que também eu gosto de falar. O estudo está sempre ligado com tudo que acontece ao nosso redor, ou sobre o que ainda vai acontecer. A gente, o estudo é o que nos. É o que nos possibilita nos precaver contra problemas futuros, a estudar aquele assunto e entender a realidade disso para criar uma solução imediata para problemas que possivelmente virão. Vamos começar recordando o conceito de negócios. Você deve se lembrar que todo negócio envolve uma troca. No mínimo, duas partes têm algo de valor que interessa uma à outra e escolhem trocar esse item. Assim, firmam um acordo que são definidos as condições de troca. Logo, o ato de negociar envolve um acordo. Logo, quando os indivíduos possuem bens, serviços que podem ser ofertados em um mercado em troca de um valor em dinheiro. Dizemos que eles possuem um negócio. Eu separei um vídeo para vocês sobre isso. Você quer fazer um favor? Não aguento mais essa nova Betina, gente.
Pera aí, que eu olhei agora uma coisa aqui, se esse canal é autentificado, pera ainda. É, pessoal, infelizmente o vídeo não vai dar pra passar não, porque é autenticado o canal, não tinha prestado atenção. Porque eu tinha pesquisado no celular, quando eu pesquisei agora no notebook, apareceu aquele selinho lá e sempre dava problemas aqui na escola, né, com a questão desses vídeos. Aí tem que analisar bem o que a gente vai passar pra vocês. Mas vamos continuar nosso assunto. Então, o que eu ia falar para vocês é ser voluntário para aprender, é para investir também tempo para ajudar o próximo. É muito interessante isso também, porque quando você ajuda o próximo, você entende a necessidade dele, você aprende que todos nós precisamos de ajuda e você entende o porquê, né? Quando você ajuda, quando você se voluntaria, quando você se disponibiliza, você começa a entender o próximo. Isso vai te trazer, além de novos amigos, né? Muito importante. Há um ditado que diz é melhor ter amigo na praça do que dinheiro no banco. Super concordo. Além de trazer novos amigos e contatos, né? Porque amigos e contatos. Pessoas, seu amigo hoje pode ser uma futura pessoa muito importante no futuro, que vai te auxiliar na sua carreira também. Um bem enorme para você, né? Um amigo, né? Para você pode ser um bem enorme para você e para o mundo. As pessoas de sucesso sempre estão dispostas a servir, a ajudar. Ai, Carlos, mas eu não vejo isso, né? Eu não vejo isso, mas grandes pessoas, né, elas entendem que, justamente nesse vídeo eu passo isso para vocês, que as pessoas de grande sucesso sempre elas estão dispostas a ajudar e a servir as pessoas. Pessoas que não são assim, elas não se mantêm muito tempo no sucesso. Você pode fazer, tipo assim, parte de clubes como, sei lá, em Las Vegas, o Lions, que é um restaurante chiquérrimo, clube chiquérrimo, lá daquele bairro que tem muitos brasileiros, com meu nome. Ah, me esqueci agora. Tava na ponta da língua. Não é Las Vegas. É onde o Google morava. Entre outros, né? Mas existe vários lugares, né? Você pode. Esse foi só um exemplo dele, né? Eu vou colocar uma frase aqui para vocês que eu achei super interessante, que eu vou trazer essa frase. Ah, Jesus, vem frase. Frase. Obrigado. Olha que frase interessante. Se você não investe em si mesmo, ninguém o fará. Se você não acredita no seu potencial,
Se você não acredita nas suas habilidades, na sua competência, na sua capacidade, quem vai acreditar por você? Esse poder está na mão de vocês, de acreditar, de potencializar o que você já tem, né? Eu sempre costumo dizer, você vai potencializar o que você já tem de bom. E você potencializando, você acreditando nisso, você sim fará com que as pessoas também acreditem em você, também deem um voto de confiança, também acreditem no seu futuro. Mas se você for uma pessoa pessimista, que você continuar insistindo e não acreditar em si mesmo, e não acreditar no seu potencial, no que você pode fazer, onde você pode chegar, né, você realmente não chegará. Uma caminhada, né? Você tem uma música que diz que você tem dois pés para cruzar a ponte. Então você só vai chegar ao outro lado da ponte se você caminhar por ela. Se você não caminhar, você vai passar a vida todo dia olhando. Quando eu ouvi essa música, eu achava assim uma coisa, é tão banal, tão simples, mas verdadeiro. Então, a nossa vida é de tentativas. E acreditar no nosso potencial é o primeiro passo. Gente, vou fazer a nossa chamada. Calmíssimas, viu, gente? Calmíssimas. Hoje é dois, né? Número um. Dois. Três. Quatro. Digam eu, alguma coisa aí, viu? Até agora ninguém é presente. Cinco. Seis. Sete. Tu é o seis, é, Juninho? Ou tu é o sete? Sete. Oito. Nove. 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16. Júlia, né? 17. 18. 19. 20. Tu é 18 ou tu é 19, Letícia? Vinte e um, 22, 23, 24, 25, 26. 27, 28, 29, 30, 31. Temos 32, 31, né? Pode sair. Tchau, gente. Bom final de semana. Tchau.
sai ligeiro, viu?